Mas é crítica, não dá pra fazer crítica nada não, pô. É o Rurinho, Pavarão. Beleza, beleza. O negócio é curtir o momento, vamos curtir o momento. Aí quem falou foi Tom Leite, melhor humorista do Ceará. Simbora, beleza. Tamo junto. Tom Leite, ponto lei. É isso aí. Valeu, lei. Aqui é o Tom Milk, o dinossauro do humor, falando aí pra todos os ouvintes da... Olha, gente, se liga no canal desse cara aí, viu? É, muitos seguidores. Vamos lá, bora. Valeu, Ney. Tom Leite, eu gosto de você porque você renova as piadas, renova o modo das pessoas ouvirem que você conta. Você nunca contou uma coisa repetida. Sempre é renovando seu histórico de piadas. Gostei, viu, Tom Leite? Obrigado, obrigado. É isso aí, temos que renovar os acontecimentos, tudo é inovando, tudo tem movimento. Você vê que o mundo é rotação e translação, a maré, as ondas vai e vem, tudo tem movimento. Então vamos movimentar, colocar piada sempre no repertório, menos 10 piadas diferentes, que é pra poder, quem tá assistindo a gente, seguidor, saber que tem coisa nova. Valeu, Ney, é isso aí, tamo junto. Vou te contar um segredo, Tom Leite. Beleza. Ganhei R$1.000 de você. É, né? No meu e o canal. Beleza. Obrigado aí, cara, por meus R$1.000. Beleza, tamo junto. É isso aí.